Eu sou artista e sou educadora. Quando dá, né? Quando a gente tem oportunidade, eu acho que o artista agarra a educação com unhas e dentes. Eu acho que, que sempre ah, o artista, lato senso, é um educador. Quando você vê uma obra, quando você lê uma obra, quando você reinterpreta a obra, na relação dele, na metodologia de processo dele, quando ele deixa transparente isso, ele está sempre no caminho de se doar e dar ao outro uma oportunidade de crescimento, de alguma forma ou de outra. A escola, as obrigações escolares comportam a transmissão de conhecimentos, né? E a normatização desses conhecimentos para que a instituição funcione. Nada mais antagônico do que pensar isso com a arte. Na arte, a arte não tem isso, ela não tem limite. E ela não tem conteúdos precisos a serem transmitidos. Eu acho que aí a questão se cria uma equação importante para pensar. Porque se ela não tem conteúdos exatos a serem transmitidos, né, ela tem o quê? Quem faz a orientação artística ou o arte educador com if ou sem item, com barra ou sem barra? Qual é a dele? Né? A que ele veio? E para que, que ele veio? Para mim, é, o, o artista, ele vem para... Dar caminho, ele precisa estar com outro para ir resolvendo a materialidade, seja da cor, do barro, do som, do corpo, da presença em cena. E aí cada linguagem determina a sua materialidade, né? Para nós, a materialidade do, do teatro é o corpo é a presença, né? Seja física, mental, espiritual, é a presença. O artista, quando orienta, ele é muito sensível à materialidade. E ele vai em busca de lidar com o outro para desvendar essa materialidade, na verdade, né? É desvendar, revelar. Nesse ponto, eu penso que o que pode parecer contradição não é realmente. Porque a materialidade é um conhecimento também a ser transmitido. Né? Mas ela é uma outra forma da abordagem de conhecimento, porque não é um conhecimento diagnosticado anteriormente. Ele está em processo. E penso que é um grande desafio do artista quando ele se dedica diretamente ao outro, à educação, é ele trabalhar a metodologia do processo. Muitas vezes nós é, podemos observar que artistas têm uma portagem carinhosa com os outros, têm um trabalho lindo com a comunidade, mas ele às vezes ele resvala nessa questão da metodologia do processo e aí o resultado não é muito o resultado que ele gostaria de educação, porque você vai ver o outro Seja uma criança, um adolescente, um velho, quem quer que seja, quase que reproduzindo a obra daquele artista. Sabe? Com aqueles traços estilísticos do artista. E eu acho que é aí que a educação, infelizmente, foi o ralo. Uma coisa que me encanta profundamente aqui. É é, nossa, né? É uma coisa brasileira, mas é brasileira mesmo, porque ela é totalmente transformada, narcisada, que é a escola de samba, né? E é a escola e se comportam como escola desde que as crianças nascem. Então, eu acho que a escola de samba, eu acho que é a grande instituição de arte e educação brasileira, é a escola de samba. Eu me debrucei muito sobre isso, né? É, por paixão pessoal e, e também com o olho de. Sabe? Como é que faz? Você vê uma criança de 4, 5 anos que aprende o passo do samba com a mãe, com a avó, com a outra, que vai na quadra. O que, que é aquilo? É uma busca da materialidade de uma maneira impressionante o corpo é educado de uma maneira que é capaz de trabalhar o que a gente chama os breaks, né? Que é uma coisa complicadíssima, porque é a mudança da direção espacial que muda toda a organização muscular. E que ela trabalha com uma elegância, com uma leveza, e que alguém lhe ensinou. Aqui não é espontâneo, não. Aqui, não, mas ela já nasce sambando, mentira. Ela aprende, e ela aprende com o outro, ela aprende com a mãe, com a avó, com a tia. Então, sabe essa que é uma gente que vai em busca da materialidade, ele não vai em busca da ideia sobre a arte e educação. Porque tem muito disso agora. Aí eu tenho uma ideia sobre arte e educação. Então, eu lido com as ideias e não lido com as práticas da minha linguagem. Eu penso que Alguns países, sabe, que passaram por processos de arte-educação é, similares, resolveram muito bem. Françoise Dupuy, quando Jacques Lang assumiu lá no governo do Mitterrand, ela foi chamada e perguntaram: como é que a gente vai pôr dança nas escolas? Como faz? A gente está querendo que isso entre no currículo? Então foi uma grande discussão. Isso ocorreu na Itália, aconteceu na França, esses dois processos eu cheguei, cheguei muito perto. E ela disse: jamais grade curricular. Jamais grade curricular. Não se, não se coloca a arte em grade curricular. O que a escola tem que abrir, a, a escola aí igual educação, com né? educação igual escola, o que ela tem que se abrir é para colher os artistas em projetos livres. Né? E esses projetos são feitos com os artistas e o pessoal da escola. E eles têm um tempo de duração e chegarão aqueles que desejam realmente criar em arte. Porque eles podem querer criar em ciência, em tecnologia, no esporte, mas aqueles que querem criar em arte, virão. E as portas têm que estar abertas, né? E os artistas chegaram, os bailarinos chegaram. E essa formação para entrar naquele espaço foi dado lá fora. Mas não foi dado numa escola de pedagogia. Foi dado dentro dos ateliês de dança, dentro da escola de formação para aqueles que quisessem chegar à escola. Agora no Brasil o que, que acontece? No meu próprio departamento da Unicamp, a discussão é: vamos formar o pessoal, vamos fazer licenciatura e vai haver obrigatoriedade da arte na escola gradeada. Um passo interessante foi que a licenciatura veio para dentro do, do, do departamento de artes, o que antes não, não havia, né? ela estava na educação. Agora, pelo menos, existe um compartilhamento, o que é garantir um pouco a presença das, das preocupações, da, dos conhecimentos, das interrogações dos artistas sobre a materialidade. Então, eu acredito que sejam projetos livres que devam estar na escola. Quando me questionam assim sobre. Puxa vida, você inventou uma coisa, um conceito que se chama o teatro antropomágico. O que, que é isso? eu ando assinando mesmo, assinei na Europa, assinei em vários lugares, na África, em vários lugares, sempre. O teatro antropomágico apresenta. Um pouco de provocação. Mas também é uma verdade. Porque a. Sempre tem sido uma presença constante na minha busca de materialidade corporal e de investigação. O jogo Pega Teatro, que foi editado a primeira vez e em 82, ele tem uma raiz em 76. Foi a primeira vez que eu apresentei, que eu não, foi uma aluna minha que apresentou, porque a polícia estava me caçando. Então eu não podia ir para frente. Aí a Casa Grande foi lá para frente e apresentou o trabalho. E saiu publicado, né, que eram as fases evolutivas do jogo dramático no Serviço Nacional de Teatro com Joana Lopes, com Joana Lopes. E eles caçavam uma outra pessoa, que meu nome verdadeiro não é esse, mas ficou, né? E todo mundo me conhece assim e eu sou isso. Aí um pouco de história, né, para poder Chegar no, nos finalmente. Eu tinha vindo da Escola de Arte do Brasil e tinha tido uma grande mestra, que era a Faiga Ostrova. Para mim, a Faiga foi uma pessoa muito decisiva na minha vida, porque a pessoa que. e disse: Olha, Joana, é a materialidade. Acorda que ela é mais do que a matéria. Eu tinha tido formação em dança, né? Eu fiz todo o teatro municipal, depois eu fiz o Conservatório Nacional de Teatro. E aí, se aquilo aquilo O outro, eu falei: "Puxa vida, nesse momento de Brasil, eu preciso dar um jeito de estar tá mais perto das coisas, porque eu não posso fazer arte, não posso fazer isso, não posso fazer aquilo". E a educação me chamava mesmo. Então eu fui para a Escola de Arte do Brasil. Onde eu tive faiga, mas principalmente Augusto Rodrigues, sabe? Teve um momento muito especial ali na Escola de Arte do Brasil, e a presença de muitos artistas ali, né? Licha Clarke, a gente tinha ah, muita proximidade. É era um, era uma geração que não diz assim: a minha linguagem é essa, não fala a tua língua. Eu estou no teatro, você tá nas artes práticas. Tá no... Não, não. O pensamento interdisciplinar era. Ninguém falava disso, mas era ali, entendeu? Era no convívio. Você via o Itsica tentar, estava dançando, ele pegava os parangolé dele e. Nossa, me arrepia, entendeu? Era um grande bailarino se via Lígia com os bichos dela criando aquelas coisas, entende? Para passar a mão, fazer acontecer. É uma educação somática, né? Então, sabe? A interdisciplinar eu sou de uma geração que se teve a felicidade de viver a interdisciplinaridade existencial, não como um conceito acadêmico, mas como vida. E da escola de Artes do Brasil eu trago, eu trouxe essa questão que eu nunca tinha mexido em relação à educação. E por vários motivos, eu vim para em São Paulo, do Rio eu vim para em São Paulo, e de São Paulo eu conheci a Ana May, na Escola de Arte de São Paulo, que ela ia fundar, tava começando a fundar. E eu fui lá, fiquei lá, sendo orientadora de teatro e dança. E comecei, eu já tinha começado minha pesquisa de jogo no Rio, na Escola de Filosofia de Petrópolis, onde eu dava aula. Aí continuei lá. Eu não sei de onde que veio, mas nasceu de dentro, né? Comecei a investigar o jogo, o jogo, o jogo, o jogo, e fui caminhando nisso. E fui caminhando. E desenvolvi todo um trabalho, né? É, que eu vi que ele era a origem do teatro. E essa origem é uma origem que ela é. Da, da própria existência humana. Então, quando o izinga escreve aquele livro lindo, né, O ele é um clássico, né? Tá ali, é o jogo. Mas o jogo dramático ele é muito especial. Entre todos os jogos que depois que Luá listou, né, o discípulo de izinga então ele tem, ele é também um Iling, ele também é um Alea. Mas ele é um mimicry. E, sabe, essas categorias todas de jogos que permeiam o dia a dia de todos nós, elas se juntam no teatro, nesse grande jogo dramático. E eu dediquei a minha vida a, a, ao jogo dramático. Né? E é disso que nasceu o teatro antropomágico. Porque é o teatro que se baseia no jogo, que tem o jogo como origem do teatro. E isso me deu caminho para chegar aí já, no trabalho acadêmico, na corodramaturgia. Porque havia uma, uma necessidade de, outra vez, de trabalhar uma metodologia de processo que seria um texto para a dança. E a corodramaturgia é um texto para a dança, porque ela vem do jogo e da análise de movimento. Então, toda a minha pesquisa de jogo, ela. Um nasce do outro, que nasce do outro, que nasce do outro. A gente pensar a história do teatro e a história da dança. Um, para mim, não é uma localização de datas e dramaturgia, é um rever do percurso da civilização. Tudo tem um percurso, esse percurso se nomina História. Né? É um ontem, agora e quem sabe depois da manhã, pelo menos a gente olha para os lados, às vezes não dá para olhar para trás. Mas a gente tem certeza que primeiro não está sozinho e depois que não é o primeiro. Então essa noção do estar em conjunto e ter estado, ter estado, e poder estar. Então eu penso que o teatro, a história do teatro, a história, a história da arte, é muito a história. De não estar sozinho. E poder dizer que não está sozinho. E também poder dizer que alguns me pensaram, eu humana, de uma maneira diferente. Então, uma criança me diz assim: puxa, aquela figura de Picasso ali, ha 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 Imagina se tem um olho assim, o outro para cá, isso não é gente entende nos pensar diferente eu acho que o artista é, nos pensa e ele devolve então eu acho que estudar história do teatro da dança é tá revendo vendo quem nos pensou quem nos apresentou como é que eu era, como é que eu sou. Se eu penso que a história não vive sem a materialidade, a presença do homem no estar é a materialidade. Né? Agora, a metodologia de processo, eu creio que o artista precisa estar na escola e o educador com essa preocupação. Para ele descobrir a metodologia de processo daquele lugar e da sua linguagem. Porque não são duas coisas, uma coisa está na outra. Eu posso didaticamente seccionar como eu posso fazer qualquer coisa, até cortar as unhas tuk-tuk-tuk-tuk. A questão não é essa, a questão é: o que isso tem a ver com isso? Não me interessa a arte, me interessa os artistas, eu interpreto assim, entende? Qual é a relação? Não existe uma coisa, existe a relação entre as coisas. Então é, sabe, o artista tece a relação entre as coisas. E quando você me diz, mas e academicamente o interdisciplinar? Sim, quando eu fiquei 25 anos na, na Universidade de Campinas, né? E, e durante quase todo o tempo eu me dediquei a um grupo que é um núcleo que é um núcleo interdisciplinar de comunicação sonora que são compositores parceiros maravilhosos são homens de, da música da tecnologia da semiótica então tem físico tem matemático tem engenheiro e eu lá com as minhas ideias de antropologia no meio deles me dou super bem tem 20 anos que eu estou com eles e nós estamos terminando um livro agora que chama As Elementaridades. Que aí, novamente, nós estamos... Meu olho está grande em cima da educação. Porque eu espero que isso seja muito interessante para esses professores de teatro e dança que, por obrigação institucional, estão dentro das escolas. Né? E essa pesquisa aqui, que... O que é? É a minha ligação de artista com um físico e com matemáticos. E que a gente viu, eu encontrei uma ponte de simbolismo com as elementaridades das partículas subatômicas. Então, nós, ficamos, nós estamos há 10 anos nessa pesquisa. E agora a gente conseguiu, sabe, resolver uma metodologia de processo que é um método, sim. É um Mas não é um método para fechar, mas um método para abordar a materialidade corporal e o espaço, já diferente do que o grande cientista da dança que foi Laban colocou. E foi na crítica a ele que a gente construiu isso. Que para nós a relação tempo-espaço é única. E, e se Laban trabalhou, né, nos modelos da física clássica, nós trabalhamos com os modelos da física relativística. Aqui está a diferença, né? Então toda a metodologia do Laban, ela, ela tem uma sólida é, fundamentação, né? Em Platão tem uma sólida fundamentação no geometrismo ela tem uma sólida fundamentação na perspectiva ela, ela é matematicamente euclidiana e foi com isso que Lava trabalhou e quando esses físicos esses matemáticos que eu comecei a dar aula de dança para eles eles dançaram muito e são bons bailarinos começaram a dançar e a rodopiar nós acabamos achando que os nossos modelos não seriam mais os sólidos do geometrismo convencional. Eles seriam as movimentações das partículas. E aí nós começamos a lidar com elas, entende? Chegamos aos giros, aos bairros. E aí eu comecei a ver que nos giros das partículas subatômicas estão os innings dos jogos. E nisso estão o quê? As brincadeiras de jogos das crianças. Elas giram, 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 giram. Olham para cima e caem, vão, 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 vão ficando perturbadas até cair. Né? Num gosto maravilhoso que é a perda do tempo e do espaço. Mas o grande foco mesmo que nós temos é conseguir escrever, que já agora já estamos terminando, que é a metodologia de processo, que é isto que vai chegar no professor, no professor de arte. Sabe? Mas assim, tipo, sem saída. Ele põe a mão na massa e aquilo vai virar o caos. E é desse caos, entende, que, que ele vai poder chegar perto da arte da educação. Não tem normas. Ele vai cair no giro. Mas tem uma metodologia de processo para isso?